Salve, salve, rapaziadinha, sejam muito bem-vindos ao meu canal de React aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, eu vou reagir ao novo som do Enigma, feat. Mystery, Lua Superior 6, Daki e Gyutaro de Kimetsu. Os dois irmãos cantando sobre outros dois irmãos. Vamos ver como que vai ser essa música. Muita gente me pediu, então eu tenho certeza que tá muito bom. É uma música que tá em alta, então simbora em 3, 2, 1, play. Mano, esse vídeo pode causar epilepsia. Então já tá ligado, tomem cuidado. Participação especial de Mystery. Nossa. Eu rompi o elo. Não consigo enxergar valor em algo que não seja belo. Atravessando gerações, da minha índole espalho com. Finalmente sabem que a cortesã é um demônio. Já enterrei 7 Hashiras, talvez isso seja um dom. 7, mano. As causas dos desaparecimentos sou eu. Não perceber como você é feio. O poder que é meu. Rapidamente vem. Nossa, minha cabeça. Veja, garoto, que você fez. Você só consegue me irritar. Então, irmão, agora é minha vez. O que fizer? Meu Deus, mano! Nossa! Que pesada essa música, mano! Meu Deus! Você é tão bonito, né? Por que está vivo? Vocês encostaram suas mãos na minha irmã. Não posso deixá-los vivos. Manipulando meu sangue, ei. Você difere dos que enfrentei. Sinto veneno no sangue, ei. Será só mais o que eu matei. Esse malice em você será o 16º. Era esse seu pretexto. Corta minha cabeça, é impossível ser todos vocês são fracos desse jeito. Podem até tentar nos derrotar. A lua no céu não mais está. Nenhum de vocês. Vivo. Mano, que música, velho. É que nós dois somos um só. Veja só, vem que escorrer. Pela nossa. Celular, nosso nível se eleva. Então tô ponendo nessa batalha. Tem quem o seu som não vai te salvar dessa. Nosso mais um. Dividido em dois. Nenhum caçador pode nos parar. O que vocês cresceram fazer? Agora que matamos o seu pior. Mano, é uma referência isso, tá ligado? Eu acho. Eu já escutei esse verso. Cara, meu Deus do céu, mano, é só pedrada, velho. Até no momento da morte estamos discutindo. Você é tão feio, irmão. E eu não queria. Qual é? Tadinho, pô. Nascido. O que você está falando? Sempre foi um peso morto. Mas Tanjiro me fez perceber que no final. Só temos um ao outro. O que isso me lembra? Uma doença nossa mãe levou. Nasci na parte mais pobre que existe da cidade. Ah, ele se lembrou. E a beleza tem tanto valor. A falta dela retira sua dignidade. Verme fraco, covarde, inútil. Eu era tão horrível.
horrível e sujo. Mas quando minha irmã nasceu, eu passei a sentir orgulho. Descobri minha força, aplicando cobrança. Nossa chance é pouca, ainda sem esperança. Queimaram minha irmã por vingança. Toma, ofereceu uma muda. Nos tornar demônios, se querendo ou não. Mano, foi realmente o Duma, velho. Mano, eu passo muito pano. Se o seu irmão, a sua vida seria diferente. Mas eu sempre te protegi. Vou cumprir minha promessa e juntos nós estaremos para todo sempre. Nossa, mano, que lindo, véi. É, mano, como eu falo pra vocês, eu passo pano, tá ligado? Podem me odiar o quanto vocês quiserem, mas eu acho a história desses dois muito linda. E, mano, uma coisa que eu achei muito da hora é que, tipo assim, são dois irmãos, o Enigma e a Mystery, cantando sobre Daki e Gyutaro, que também são irmãos, tá ligado? Isso eu achei muito foda. O beat, mano, meu Deus do céu, ficou a coisa mais linda, velho. Instrumental, mix e master por Enigma, velho. O cara fez quase tudo aí, edição. ST James, Yuma, Nog, Andy, Hanori... Zaint, CGZ e Cujas, velho, uma galera, thumbnail por TH, voz e letra, Enigma e Mystery. Mano, que coisa mais linda, mano, os caras são muito avançados, cara, a Mystery ela vai chegar no cenário pra, ó, tenho certeza, mano, pelo amor de Deus, a voz é muito linda, ainda mais junto com o Enigma, mano, eles têm uma sinergia muito boa, eu percebi isso nesse som, ficou muito bom. Mesmo, cara, que top, velho. Mas enfim, rapaz, esse foi o vídeo. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho que isso me ajuda demais. Deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir. Me segue no Insta pra dar uma moral. E é isso, tamo junto, vocês são brabos. Até o próximo vídeo e falou.